Temos um ventilador de um duto de secagem de uma lave-seca Samsung. O cliente reclama que ela está fazendo bastante barulho na hora que liga o ventilador. O rolamento do ventilador provavelmente já estourou. A gente vai colocar outro seminovo no local, por opção do cliente. E aqui já a parte traseira do duto. A gente vai estar higienizando também. Curte, comenta, compartilha, segue para mais dicas do canal, ajude o canal a crescer. Segue, compartilha os vídeos. Muito obrigado.